Bem com vocês, quem fala é o Corvo, trazendo mais um vídeo. Esse é o segundo episódio do nosso RTG. Como vocês sabem, a gente pegou mais de 75 headshots no último episódio. Então a gente vai terminar nessa partida aqui os headshots que faltam pra essa arma. E aí, na mesma partida, a gente já vai partir pros sanguinários, beleza? Porque assim, não vai dar tempo de arrumar a classe lá, né? Pra tirar os attachments ou colocar. Então eu já vou aproveitar aqui pra pegar os sanguinários, beleza? Nossa, tinha um cara campeonando ali, eu não vi, velho. Que isso, cara? As ideias. Cara, essa arma tá bugada. Os headshots dela não estão aparecendo ali no feed. Às vezes você ganha a medalhinha, às vezes você não ganha. Então, assim, é só tirar na cabeça e ir na fé, velho. Eu tô tentando ver pelo barulho. O barulho que faz, eu consigo ouvir o plim. Aí eu sei que foi headshot ou não. Mas, assim, o que eu fazia normalmente era olhar no feed ali, né, a bolinha. E aí não tá tendo feed, então só a lágrima escorrendo. Mas tem nada não, tá tranquilo. Ó, eu não faço a menor ideia de quantos headshots faltam, então eu vou tirar aqui até pegar a última camuflagem. Vou focar aqui, o ideal seria ficar contando, cara. Eu consigo focar melhor quando eu tô contando. Mas não tem problema não, que a gente vai no esquema aqui mesmo, ó. Pegamos 3 aqui seguidos. Bora continuar. Tô com 7 kills, 7/8. Nossa, tô morrendo muito, velho. Mas tem nada, não. Que o foco aqui é o headshot e não viver ou não. Então, depois que a gente pegar os headshots, aí vai ser o foco nos sanguinários. Aí eu vou ficar mais vivo, vou soltar uns streaks. Vai ser uma partida muito louquíssima, cara. Ó, o estabilizador empolgando também. O bicho acha que tá na guerra. Nossa, falta tão pouco headshot, cara. E eu tô aqui brisando. Dava pra eu terminar isso aqui tranquilamente, rapidinho, facinho. Oh, meu Deus do céu, cara. Nunca pera não, véi. Por favor, nunca pera não, véi. De LMG ainda. Nossa, é pra escorrer a lágrima mesmo, né, véi? Olha só esse cara, ele vai voltar. Não vai. É, achou que eu ia dar a volta, né, safado? Entendi essa ideia sua aí. Tô precisando usar mais o movimento, cara. Meu movimento tá meio cagado. Ó, aquela primeira foi, essa segunda não foi headshot. Opa, nível 13 já. Ah, é, tá com double XP de arma, né, véi? Ô, da hora. Agora tá top pra upar as armas. Pena que não vale a pena. Pelo menos pay mesmo, foi a Paladin e olhe lá, véi. Porque você ganha aquelas paradinhas, mas, véi, não. Se fosse que nem no WW2, que desse pra você, como é que fala? Se ele liberava uma camuflagem diferente lá, aí eu faria. Faria muito essa parada aí de dar prestígio na arma. Mas, véi, jogar normalmente só pra dar prestígio, só pra ter um númerozinho do lado que você mal vê, eu não acho que vale a pena não, cara. Ó, pegamos mais 2 aí. Esse aqui não deu, provavelmente. Opa, vamos usar o Vant aqui. Eu vou tentar manter vivo aqui um pouquinho, só pra eu... É só falar que dá merda, velho. Só falar que dá merda, velho. Como assim, cara? Ó, esse foi. Esse foi. Eu não sei quantos faltam, velho. Será que falta menos de 20? Opa, pegamos. Pegamos aí os headshots todos. Então, agora partiu o sanguinário, viado. Agora eu não preciso mais mirar na cabeça. E agora eu posso spamar a bala. Ou seja, o bagulho vai ficar louco. Vamos lá. O lance do sanguinário é o seguinte, você não dá muita cara, você pode até correr, mas não corre muito assim, desesperado não, saca? Tenta ficar mais... Como é que fala? Espertão. Tenta ficar mais espertão. E o lance também é você contar. O segredo é contar. Então eu vou mostrar pra vocês agora, ao vivo, como é que faz. Ó, vamos lá. Se eu conseguir matar alguém, seria muito bom, né? Seria uma delícia. Parece aí. Nossa, olha o timing, velho. Olha o timing, velho. Eu tiro o bagulho e o cara mostra a cara. Mas beleza. Ó, um. Peguei um. Não vou rushar igual eu tava rushando antes. Por isso. Por causa disso. Porque tem cara camperando, então não dá certo. Vamos lá, de novo. De novo. Nossa, calma aí que minha mira ficou cagada agora, velho. 2. Tem um cara ali, mas eu não vou rushar atrás dele.
3, 4. Falta um. Então, como falta um, a gente, ó, dá aquela camperadinha marotinha aqui. Eu vou ficar... Virou. Próximo round, já vou começar como? Esperto, velho. Pra levar o último cara pra pegar o sanguinário. Opa, me dá esse negócio aqui que eu gosto. Vamos soltar um Vant. Como falta só um, eu não vou rushar. Vou esperar os caras virem. Ô, caralho de asa, velho. Esse cara vai camperar aí que nem um vagabundinho. Deixa ele comigo. Olha só, os caras invadindo o spawn aqui, mano. Puta merda, no meio do meu spawn, velho. Ó, um. Um. Tem vagabundo aqui? Ou não? Tem não, tem não, tem não. Um. Dois. Três, quatro. Ai, ai, ai. Cinco, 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 cinco. Cinco, cinco. Sanguinário. Ok, agora a gente mantém. Opa! Tinha conseguido mais um ali, mas não deu certo. Vamos soltar os bagulho aqui. De novo, ó. Um. O lance de contar é importante porque você sabe onde você tá e você sabe o que você tem que fazer, velho. Se você for sem contar, você não tem a menor noção do que tá acontecendo. Então, ó. Voltei aqui. Cadê os malucos? Um. Um, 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 um. Dois. Três. Ó o maluco aqui de LMG. No ultimate, você é retardado, velho. Foi expulso. Toma. Um. Ultimate tirou meu sanguinário, velho. Dois. Opa. Tinha um cara aqui, ó. Foi mais ligeiro que eu. Não saquei esse cara, não. Bom, só tem um sanguinário até agora. O ideal seria pegar todos agora, né, velho? Um. Normalmente eu consigo pegar em uma partida, se não em duas, né? Próxima partida a gente vai ter que mudar os esquemas dos attachments aí pra poder pegar 50 kills. Não, cara! Não, cara! Deixa eu viver, cara! Opa! Opa! Que isso, cara? Pô, os malucos estão muito ligeiros ali no meu spawn aí. Nossa senhora, velho. Beleza, não contou. Agora sim. Um. Dois. Será que vai ter alguém aqui? Não vai, né? Vai. Três. O cara soltou logo o pacote. Quê? O quê? Você spawnou aqui, mano. Não, não faz isso comigo. Não faz isso, cara. Que viagem é essa? Olha só, os caras tá atirando. Não sabe nem se tem inimigo mais, cara. O maluco só atira pra tudo que é lado. Ó, o maluco spawnou aqui. Um. Beleza. Beleza. Não, não. Não, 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 não. Nossa, eu tô muito ruim, cara. Não tô conseguindo manter o streak do sanguinário, cara. Putz, tô muito lixozinho. Um. Eu não sei o que aconteceu. Eu não faço a menor ideia do que aconteceu, cara. Não faço a menor ideia. Mas se não der nessa partida, a gente pega na próxima. Não tem nada, não. Um. Dois. Vamos lá, vamos lá. Três. Quatro. Cadê o último? Nossa, que susto, cara. Jurava que ia ser inimigo ali. Cinco. Pronto. Aê, ó. Pegamos dois já. Era pra ter pego mais aqui, mas eu sou um cocô, né, velho? Perdi 45 sanguinários aí. Já vai terminar a partida também. Ó, de novo. Um. Começar a contar do zero agora. Um. Dois. Tem mais um cara aqui. Não vou puxar atrás dele. Três. No! Nossa, sempre o cara de LMG, né, velho? Que tristeza. Pegamos o enxame de Vant, pegamos outro bagaço aqui, mas já vai terminar. Ó, os cara da pré-fire, velho. Os cara da pré-fire sem saber se tem alguém lá. Meu Deus do céu. Um. Só vamos. Nossa, que susto, cara. Acabou.
É, vai ficar pra próxima partida mesmo. Aí a gente já pega 50 kills lá, já vou tentar fazer as classes. A gente já vê se já consegue pegar aí. Beleza? Então é nóis, só vamos. Beleza, entrei numa partida em andamento aqui. Tá no comecinho, mais ou menos. Mentira, tá na metade já, velho. Desse round. E, cara, vou tentar pegar o sanguinário aqui. E vamos ver o que que a gente consegue depois. Tem um maluco camperando nervoso ali, velho. Ó, já. Ah, não. Ah, não. Ah, não. Vou ver se eu consigo o sanguinário e as 50 kills, beleza? 50 kills do. Ops. Quase que eu te matei, teammate. Ó, dois. Dois já foram. Galera, vocês pegaram todas as bandeiras. Deixa umas bandeiras pros caras aí, mano. Senão vai acabar muito rápido. Sai daí. Três. Foram três já, hein? Foram três. Vamos ver se tem mais alguém aqui. Quatro. Cinco, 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 cinco. Oh, meu Deus do céu. Nossa, eu sou muito mestre pra morrer no quatro, velho. Toda vez. Puta merda, velho. Mas vamos. Perdemos alfa como, viado? Vai ser os caras tudo aqui, ó. O quê? O quê? O quê? Como assim, cara? Como assim, cara? Um. Dois. Dois. Ó, os caras não querem morrer. Três. Os caras estão de van, então eles sabem que eu tô aqui. Quatro. Ninguém me mata, por favor. Quatro de novo. O mestre de perder o sanguinário, velho. Não tem lógica. De novo, ó. Vamos de novo. Tem que ter persistência aqui, cara. Um. Salvamos. Salvamos, salvamos. Não, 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 não. Não. Tirei nas pernas do cara, velho. Se tivesse mirado mais em cima, talvez eu tinha levado. Mas não deu certo. Eu tenho que aproveitar e fazer 50 kills nessa partida usando esse. Essa classe sem attachments. Tá ligado? Um. Não foi. Não foi também. Dancei. Tá difícil, viu, véi? Tá complicado. Acho que eu tô rushando demais pros lugares errados. E dando bastante hitmark. Mas vamos lá. No próximo round aqui eu pego. Com certeza. Vai ter um trouxa aqui. Ixi, passou ligeiro. Um. Só vamos. Só vamos que vai vir uns caras aqui. Passa aí. Passa aí. Não! Nossa, errei demais. Errei demais. Vambora. Chega mais perto. Chega mais perto. É, não deu certo. Deu certo, não. Ai. Ai, cara. Tô sofrendo, cara. Tô sofrendo pra pegar um sanguinário, cara. O ultimate me matou aqui. Cuidado, teammate, você vai ser expulso. Tem que ser esperto aqui nessa bagaça. Pode bobear, não. Vamos lá. Nossa, meu timing tá muito ruim, velho. Toda hora eu olho pro lado, a hora que eu vou. Eu tô assim, ó, um ano mirando no lugar. Eu falo, ó, vou olhar pro lado. A hora que eu vou, olho pro lado, o cara aparece. Meu Deus do céu. Ó, os caras atacando streak em mim, viado. Que é isso? Essa partida aqui tá. Tá doido, hein? Não, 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 não. Não! Não! Mano, eu preciso entrar numa casa aqui, porque esse treino não vai dar certo, velho. Um. Aí, ó. O que eu tô falando? Esse treino não vai dar certo, velho. Essa salinha aqui não tá tão favorável. Um. Nossa, o cara pôs um arame aqui, velho. Vamos conseguir passar na expertise. Não, que isso, cara? Não, não, cara. Pensei que o cara tava lá atrás, mano. O cara tava ali na frente. Um. Vamos lá, não tô conseguindo sair do um, não, velho. Dois. Por favor, cara. Por favor, só quero um sanguinário, velho. É sempre assim, quando não precisa pegar sanguinário, você pega um monte. Na hora que precisa, velho. Cadê? Não tem. Mas fazer o quê? Pelo menos vai dar mais episódio aqui, né? Se fosse pegar tudo em dois episódios só, ia ser paia.
Já pegamos aí os headshots todos em dois, em um e meio, um e um pouquinho praticamente, né? Porque foi muito rápido esses headshots. Bom, certo? Gostaria muito de não morrer. Muito mesmo. Os caras pegaram tudo aqui, cara. Meu Deus, vai dar merda. Eu não sabia que ia dar merda. Eu tinha certeza que ia dar merda, velho. Nem a 50 kills eu consegui. Nossa, essa partida foi horrível, cara. Meu Deus do céu, essa partida foi muito ruim. Dois. Tamo no dois, hein. Tamo no dois. Perdendo um ali de leve. Eu vou ter que dar uma camperada aqui, velho. Porque, ô, não tá dando não. Tô no dois. Consigo mais pegar sanguinário? 3, 4. Ai, no 4 de novo, velho. Eu já perdi o quê? 4 sanguinários no 4? Meu Deus, cara. Meu Deus. Meu Deus, cara. Meu Deus. Ó, pegamos uma camuflagem aqui que eu não faço a menor ideia de qual que é, mas beleza. 1. Tem um trouxa ali. 2. Não. Só preciso de um sanguinário. Não, né? Um não. É três, na verdade. Mas, porra, não consigo pegar nada, véi. Não consigo pegar nada, véi. Tô rushando demais. Perdendo alfa, não. 2. É, pior que os caras estão pegando a alfa mesmo. 3. Cara, eu sinto muito, mas eu vou dar aquela camperada de leve, viado. 4, 5. Beleza. Eu acho que deu 5, velho. Será que deu 5, não? Eu não vi a medalha do negócio ali. Eu, hein? Ô, oh, troquei de arma, velho. Cadê minha arma? Nossa, merda mesmo, né, velho? Nossa senhora. O cara troca de arma sem querer, cara. 1. Vamos lá. Acho que foi 1 aquela hora, hein? Me mata não, James. 2. Jogar mais estratégico aqui, cara. Não vou ficar dando a cara que nem um maluco, não. Igual eu tava dando. Oh! Boa, teammate! Você é muito fera. Caramba, como você é bom, cara. Não vai. 1. Não. Tá acabando já, velho. Putz, eu consegui só um, cara. Como assim? Vai ficar pra próxima. Pro próximo bagulho lá, né? Próximo episódio. Olha, as palavras estão fugindo da minha mente. Próximo episódio a gente vai pegar o resto dos sanguinários aí, porque eu acho que nesse aqui não vai dar, não. Gostaria de pegar tudo em um só. Inclusive, era a intenção. Mas esses lobbies que eu achei aqui não estão muito favoráveis, não, velho. O outro lá tava muito melhor. Tanto de sanguinário que eu peguei, tá louco, velho. Ah, vai, tem nada, não. Perdendo, Charlie. Tem um escudo ali, eu não posso passar ali perto. 1. Não. Que isso, cara? Os malucos estão surgindo do além aqui, velho. Dancei. Helicóptero inimigo. Olha, o spawn tá zoadão, velho. Que esse cara tá fazendo? Que porra é essa? Que isso, cara? O cara tava voando ali de leve, mano. Dando uma voadinha tranquila. Ah, o que que são as leis da física pra esse cara? Nada, né? O cara tava de boas. Nossa, não consegui nem 50 kills, velho. Oxi, que cocô, hein? Caramba, só queria mais um sanguinário. 1. É, ó. Não vai dar. Gente, é isso aí. O segundo episódio dessa série não foi tão bom, não, cara. Na série de RTG não foi tão top que nem o primeiro, não. Dava pra ter feito coisa mais maneira aqui. Mas esses lobbies realmente não ajudaram muito, não. Mas de qualquer forma, dá um like. Dá um like aí, beleza? E é nóis. Terceiro episódio, a gente termina aí essa série. Eu espero que vocês estejam gostando.
Eu tô gostando bastante de fazer assim. Então comentem aí pra mim o que vocês estão achando. E é isso aí, velho. Valeu, falou e fui.